Cordova escondeu suprimentos em Bogano. Talvez valha a pena voltar para explorar. Sabe, mesmo com a agitação que vocês causam, eu ainda me empolgo assistindo aos jogos. Desde que mantenha seus hábitos sob controle? Ah, sim, não, é claro, eu só fico assistindo. Eu não tô apostando, nem nada disso. Sério? É, estamos falando de entretenimento puro. Nada me emociona mais do que ver dois camaradas lutando. Só golpes elegantes e força bruta. Capitão, estou um pouco preocupada com o seu entusiasmo por algo tão... bárbaro. É, isso aí, quer dizer, é sim, verdade. Totalmente bárbaro, mas... até que divertido. Muito bem, garoto, senta. Chegamos. Conversamos depois, Cal. Quando quiser ir, é só falar. Eu vou estar bem aqui. Normalmente, eu não perderia meu tempo com a história em torno. Choice e Keimari fizeram um mapa de seu ponto de encontro com o Tarpo. Vamos lá, BD. Valeu mesmo, BD. Preciso de uma carga. Não fica para trás. Thank you.
Insurgente! Anda, acerta ele! Sem pânico, fica firme! Acerta ele! É só você e eu. O que é isso? Atenção! Espera aí, eu cuido disso! Sabia que você queria lutar. Ainda não, Jedi. Você não vai fugir. Pisa firme, Jedi. Finalmente! Se esforça mais! Estimulante aqui, BD. Você é rápido. É bom saber. Você dá conta, BD. Você precisa saber, é ou não é? O que você tem aí? Tô com a mira nele. Ele está fugindo. Não pode parar todos. Espera o dedo. A gente tá com saudade. Eu vou te pegar. Ele tá tentando se esquivar. Ele tá bloqueando. Vai dar aquela embora. Ajuda aqui, bebê! Não posso te acertar daqui. Tô com a mira nele. Descolando! Não deixe ele fugir. Ele é rápido, né?
Bom, a gente tá com saudade. Você agora já era. Estimulante, PD! PD! O Jedi tá usando o estimulante. Vai precisar mais disso. Você é todo meu agora. Isso não é justo, vai! Toma essa! Vai se arrepender de fugir! Vai se arrepender de fugir! Você é isso! O medo? Isso não é nada! É esse que se passa por Jedi agora? Você tá ferido! Eu vou recuar.
nave. Inimigo se aproximando! Sai da minha frente! Minha hora de brilhar! Tá me ouvindo? A série me deu sua frequência. Mari, você tá bem? Tô bem. Diferentemente de muitos outros. A Miriana deu as coordenadas pro encontro? Sim, eu tô a caminho. Ótimo. Estamos chegando agora, mas não podemos ficar muito. O Império tá atrás da gente. Eu chego aí assim que puder. BD, esses parecem rápidos. Trabalho, BD. Mari, você tá aí? Tô quase na Terra das Sombras, nos destroços de um andador. O Thor conseguiu derrubar um enquanto fugia. Ele tá com você? Não. Não. Rápido.
alguém ataca ele. Aqui, BD. Alguma coisa? Esse cheiro... O que é isso? O que foi isso?
A floresta toda tá viva. Aqui, bebê. Atrás dele, juntos. Me dá uma ajudinha? Ah, é? Deixa eu ver. Muito melhor, BD. Algum lugar assim antes? Eu também não. BD, ali dentro. Ah, tinha alguma coisa aí dentro. Que bom que veio. Esse é o chefe Tarfo. Tô numa missão do mestre Eno Cordova. Ele estava atrás de um artefato Zefo.
que pode ser a salvação do Jedi. Cordova encontrou sabedoria no topo da árvore original. Devia buscar respostas lá. É imensa. Não faço ideia de onde começar. Talvez ache um caminho através do complexo de raízes. Mas está quase tudo inundado. Precisa do respirador. Valeu. O que vocês vão fazer agora? O que dá pra fazer? Continuar lutando. Boa sorte. Espero vê-los de novo. Conseguiria manter eles longe. Eles não vão parar até exterminar todo mundo. Essas coisas me dão arrepio. Palavras fortes vindas de você. Preciso de ajuda! É rápido demais! Ah! Não dá pra parar ele! Parece que ele tá fraco! Acessei o Jedi! Aqui! Ele tem estimulantes! Isso não é possível! Uma pancada e você vai sentir!
precisa saber, é ou não é? Ah, tinha alguma coisa aí dentro. Será que o Império teria pegado mais leve com o Kashyyyk se não tivéssemos interferido? Os Jedi deviam representar a esperança, mas eu trouxe a Inquisição até aqui. A Mari e o Tarfo confiaram em mim. Será que eu coloquei eles em perigo de novo? Leitura, BD. O que é isso? Um rato de braca bancando Jedi? Eu falei pro grande inquisidor que você não seria idiota de dar as caras aqui de novo. Sobretudo depois que eliminamos aquela resistência medíocre. Adoro quando estou errada.
é aquela coisa? Anônima, irmã, eu devia... Espera aí. Alguma coisa aí dentro. Sabemos se é amigável. Essa é aquela coisa que derrubou a nona irmã. Levante. Vamos de novo. Eu ainda estou falhando, mestre. Sério mesmo? Bom, continue falhando. Continue levantando. É a única maneira de você conseguir.
Você não deve se entregar e ceder ao ego e à presunção. Deixe de lado o que tem medo de perder e levanta! Agora. De novo. Bom, agora alcance minha posição. Você consegue. Só temos que continuar levantando, BD. Desde que a gente levante, continuaremos na luta. Finalmente voltei para onde estava antes do expurgo. Antes do Mestre Tapal morrer. Podemos ajudar? Velho amigo, agora eu entendo. Esta árvore liga o núcleo do planeta ao céu. Guerras clônicas. A guerra não acabou aqui. Tudo o que fizemos, será que valeu a pena? Pode ser o último da espécie. A gente não vai machucar você. Nós somos amigos, tá?
Amigos. Ok. Um pedaço da nave da nona irmã. A gente tem que tirar. Vai doer um pouco, ok? Desculpa aí. Valeu, BD. Deu certo. Uau. Que bom que você tá melhor. Você quer dar uma carona? Tem tanta coisa que o Império ainda não tocou. Alguma coisa interessante? Procurando o quê? Enfim, alcancei meu objetivo. O Astrium, usado pelo sábio Zefo milênios atrás. Eu tenho em minhas mãos um pedaço da história galáctica. Oh, nunca vou conseguir agradecer o Tarfo direito. Sabe o que isso significa, meu amigo? Não precisamos voltar a Dathomir. As sombras obscureceram as tentativas de encontrar o Astrium na tumba de Kujet, mas a Força... A Força concedeu-nos um novo caminho. A tumba de Kujet.
voltei de novo. Chega de maltratar esse mundo. Não sei o que fez a segunda irmã pensar que você era tão importante. Ela gosta de souvenirs, mas não estou nisso pelas memórias. E francamente, você não vale o meu tempo. Então vamos resolver isso. Vamos lutar ou o quê? Volta aqui! Ainda não acabou! Então foi bonito, você não acha? Isso não foi nada! Outro estimulante! Aqui! E que tal para um Jedi? E qual a diferença? Me dá um estimulante, BD. Só um arranhão. Não vai rolar. Não tá gostando disso? Aqui! Vencer. Me ajuda, BD. Posso esperar. Acabou! Como inquisitora, aprendi que nenhum revés é muito grande. Quando você já se perdeu, um membro é nada. Sabe, eu já fui uma Jedi. Seria divertido te levar e te assistir sucumbir como o resto de nós! Se enfureceu, espere para ver o isolamento, tortura, mutilação e você não vai pôr as mãos neles! Você não pode parar o Império! Mas posso parar você! A gente deu um jeito na Inquisidora.
Que bom que tá bem. Vamos voltar. A Sarah e o Chris estão esperando a gente. BD, você consegue hackear essa? Aí, BD, que é isso? Ah, você achou alguma coisa? Aguarda a confirmação. Zona local exterminada. Me dá cobertura. Inimigo se aproximando. Atira quando puder. O que é isso? Bom trabalho, BD. Vai ser divertido. Estamos indo bem, BD. Ótimo. Continuar. Te peguei.
deixar. Pode deixar. Sai da frente. Me ajuda, BD. Desviar disso. Ah, ele não fica parado. Vai se arrepender disso. PD, ajuda, por favor. Acho que agora só tem eu.
Você não me assusta. Ei, BD. Vamos lá, BD. Cordova acreditava que a chave da câmara estaria em Datomir. Você achou o Wookie? Achei. Mas o bicho tá pegando lá. O Império tá em todo lugar. Inquisidores? A Trilla. A segunda irmã? Se foi por enquanto, mas ainda tá atrás da gente. Eu derrotei a nona irmã. Quando eu fui capturada pelo Império, eu resisti. Eu jurei pra mim mesma que morreria antes de falar. Mas então, essa sombra enorme chegou. Era pior do que qualquer pesadelo que eu pudesse imaginar, e mesmo assim eu lutei. Mas no final eu sucumbi. E entreguei a Trilla. E eu sei que nunca vou corrigir isso. Mas, Cal, temos uma chance de salvarmos os outros no Holocron. Saca só. A nona irmã falou sobre se tornar um inquisidor como se fosse inevitável. Mas você passou pela mesma coisa que ela e não se juntou a eles. Cal, tá tudo bem, Série. Vamos achar o Holocron do Cordova. Ei! Tira esse laser do meu almoço!